Boa tarde, meu amigo Lucas. Olha a chuva caindo na zona rural de Araripina. Graças a Deus fomos agraciados com a chuvinha, entregando o ano velho para o ano novo, com muita chuva aqui no sertão de Araripina. Bom dia, meu amigo Lucas, do Desbravando o Sertão. Te prometi que na hora que der sua chuva aqui no, na Santa Cruz da Venerada Pernambuco, eu te mandaria um vídeo. Hoje, 31/12/2023, vamos integrar 2023 a 2024 com muita chuva aqui em Santa Cruz da Venerada Pernambuco. Bom dia, meu querido, que Deus te dê um feliz ano novo. 2024 cheio de paz, de prosperidade, amor e felicidade. Segunda chuva do dia. A primeira foi na madrugada. Choveu 12,5 milímetros aqui no município de Vitória da Conquista, distrito de Obim, povoado de Matinha, Desbravando o Sertão. Estamos presentes aí, hein? Primeiro vídeo. Chuva muito boa, graças a Deus. E aí, pessoal, chegou a chuva aqui no sertão do Piauí. Que coisa bonita, hein? Chuva é vida, cara. Olha aí, 31 de dezembro de 2023, hein? Isso é uma maravilha, hein? Agora vai começar o inverno aqui agora, hein? Muita chuva mesmo. Chuva em dormentes no Pernambuco. Daniel, do canal Criações Freitas. Pé de buzeira pular. Depois de uns dias de estiagem, choveu. Pois é, meu amigo louca. Aqui voltou a chuva. A chuva voltou para molhar a nossa terra. Aqui 31 de dezembro de 2023. O último dia do ano, mas agora molhou para entregar 2024 molhado. Thank you.
problema é passar lá agora. Ah, gostava, precisando de calorzão. Hoje, 31 de dezembro de 2023, chovendo aqui na comunidade Tanque Velho, São Brás do Piauí. A chuva chegou por volta de umas 5 horas da manhã aqui na região. Aqui mesmo ela tem sido fina, né? Mas ali na direção em que eu estou mostrando ali, onde ao fundo tem a região que a gente chama de Gerais, né? Ela está com bastante intensidade. E está chovendo aqui, que eu tenho relatos aqui de amigos que está chovendo na cidade de São Brás. Cidade de São Brás está chovendo na região aqui de São Raimundo Nonato, né, que está na direção de Anísio de Abreu. Mas, graças a Deus, chegou. 31 de dezembro, aí na chuvinha aqui em Bonito, Bahia, Chapada Diamantina. Deus é bom. 31 de dezembro, chuvinha, graças a Deus, Bonito, Bahia, chama, Deus é bom o tempo todo. Bom dia, gente, aqui de Arapiranga, está caindo uma lebrina forte, uma lebrina, não é bem chuva, é uma lebrina forte, como eles falam aqui, então... Ela chegou, mas vocês notam aí que não é uma chuva que nem tá caindo na região por aí. Aqui é direto de Arapiranga, Rio de Contas, Bahia, é uma lebrina forte, quer dizer, é uma garoa forte. Mas estamos aguardando ela vir com mais intensidade, né? Para molhar a terra, os amigos lavrador trabalhar, né? Porque só ficar caindo essas lebrinas, essas garoas, não molha a terra. Então tá aí caindo uma chuva aqui em Arapiranga, tá bom? Então tá aí. Então toda a região da Bahia tá caindo, aqui também tinha que cair, né? Senão nós já tava de cabeça quente. O povo já não aguenta mais. A serra que tava pegando fogo tá bonita, tá linda. Apagaram o fogo, o bombeiro apagou, agora o bombeiro de Deus tá apagando tudo, então tá aí. Aqui é a região de Arapiranga, Bahia. Um abraço e um feliz ano novo a todos os irmãos aí do grupo Chuva no Sertão. Um abração aí do locutor Claudinho aqui da Web Rádio, hein? Chuva em Natal, Rio Grande do Norte. Abraço, meu amigo Lucas. Feliz ano novo a todos os participantes desse grupo. Bom dia, hoje 31 de dezembro, último dia do ano, feliz ano novo a todos, né? Que vocês tenham um ano feliz. Nesse momento, uma chuvinha tímida aqui em Genipapeiro, na Cruz, no Ceará. Estamos aqui,
Olha, o céu tá prometendo mais chuva. Chuva de final do ano, para fechar o ano. E município Sítio Betânia, município de Barbalha. Desejando para todos um feliz 2024 para todos. Aí, Daniel, feliz ano novo para você e para todos que fazem o canal, e para todo o pessoal, para todo brasileiro. Glória a Deus, ó, que chuvinha boa, ó. Vitória da Conquista. Ô, glória, viu? Chuvinha boa, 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 viu? Graças a Deus, glória a Deus. Atenção, grupo. Chuvas na Bahia e também canal destravando o sertão. Neste momento começa a chover em Vitória da Conquista. Chegando aqui no sítio agora, bom dia a todos. A nossa cidade não choveu, mas meu sítio fica aqui a 2,5 km. Passou uma chuvinha aqui de 20 milímetros, considerar. Começando. Bom dia a todos. Um feliz ano novo. Aí, como é que tá o clima aqui em Bertolina? Tomara que chova. Aqui é no estado, aqui é novidade.